Parece que Cris Flores reagiu às críticas que recebeu pela entrevista com a mãe de Larissa Manoela. A jornalista removeu todo o conteúdo relacionado à entrevista das suas redes sociais. A entrevista foi realizada no programa Domingo Legal do SBT e gerou controvérsia. Durante a entrevista, Silvana Taques, mãe de Larissa Manoela, compartilhou detalhes emocionais sobre seu relacionamento com a filha. Silvana descreveu a dor de não poder estar fisicamente próxima de Larissa e chorou ao mencionar a separação entre elas, inclusive falando sobre como Larissa pediu para que suas roupas e pertences fossem enviados ao Rio de Janeiro. Cris Flores também abordou o comentário de Silvana sobre estar vivendo um luto enquanto a pessoa ainda está viva. Além disso, Silvana leu uma carta escrita por Larissa Manoela em 2014, homenageando o Dia das Mães e expressando seu amor e gratidão. Apesar da entrevista comovente, parece que as críticas em relação à abordagem de Cris Flores podem ter levado a jornalista a remover o conteúdo das redes sociais. Isso indica que o público e a mídia reagiram de maneira significativa à entrevista e à forma como ela foi conduzida.